Aqui! Munição!
foi fácil. Aqui, você lutou bem. Melhor que qualquer delegado. Melhor até que o Chikata. Vocês eram mais que amigos? Sim. Sempre que ele saía em missão para o chefe, eu sentia um vazio no peito. E agora ele se foi para sempre. Ele parecia especial. Eu sinto muito, Ikota. Não sinta. Você fez um bem ao vilarejo. E deu algum conforto a um velho soldado solitário. Aqui, pode pegar. Você merece. Você é jovem e forte e tem muitas vitórias pela frente. Mas talvez um dia você possa voltar para fazer outra caçada. Seria uma boa.